apresentação e a gente vai então compor uma mesa, a gente organizou aqui uma exposição que a gente vai fazer aqui no final e mais uma inauguração, né? Então a gente gostaria de convidar o magnífico reitor Roberto Brenda. Larissa Gaspar, representando o Conselho de Centro. Sou doutora do Colégio de Comunicação. Gente, bom dia, agradecer a todas. Vou usar a colinha aqui, precisa ser mais rápido, né? Fazer uma saudação muito especial ao nosso magnífico editor, professor Roberto Leite, professor Denise Nascimento, da Larissa Gaspar, da superintendente da Dependência FCH, a todos os presentes, professores e professoras, estudantes, técnicos, responsáveis que estão aqui, ex-alunos, professores aposentados, professores e professores aposentados. No início dessa semana, o Colégio de Aplicação entardeceu com cartazes de denúncias de estudantis de assédio. 71 anos passando pano no assédio, diziam os cartazes. Nós fomos profundamente afetados na direção quando a gente viu esse cartaz, a gente ficou profundamente afetado com isso. Uma denúncia tão forte como essa podia ter passado desapercebida por nós. Então, nós comemoramos os 71 anos do Colégio de Aplicação numa conjuntura onde é necessária muita escuta para que a gente possa perceber o que está acontecendo em torno da gente. E comemoramos os 71 anos do Colégio de Aplicação numa conjuntura muito difícil para a educação. Nós temos um ministro de educação hoje que não conhece a educação, que não valoriza o conhecimento, que quer acabar com a educação pública e gratuita. Após um longo período de contingenciamentos, a educação sofreu cortes de 30% a 40%, em especial as IFES, né? Que estão sendo hoje, inclusive, utilizadas como moeda de troca com a reforma, com a aprovação da reforma da Previdência. Que é uma reforma que retira direitos conquistados historicamente pela classe trabalhadora. Vivemos uma conjuntura em que o capital está aliado com setores fundamentalistas investindo fortemente na retirada de direitos da classe trabalhadora. Mas o CAP hoje amanhece florido. O apelo do coletivo feminista libertário nos afeta e fez com que fizéssemos um debate na direção da escola muito denso. Muito denso, admitindo a necessidade de que toda a escola deve ser afetada por essas questões e deve sim discutir essas questões. O CAP, professores e professoras, técnicos, especializados, estudantes, famílias, segue sendo um espaço de resistência. Por isso, é mais do que uma alegria comemorar os 71 anos, porque é manter acesa a chama da certeza da importância da luta por uma educação pública, gratuita, laica, socialmente referenciada, baseada em atividades de ensino, extensão, pesquisa e formação de professores. E por tudo isso, uma escola de qualidade. Então, o CAP amanhece florido hoje porque nós acreditamos na educação que a gente desenvolve aqui na escola e entendemos que a gente não só ensina, mas a gente aprende também com os nossos estudantes. E precisamos manter essa escola sempre em movimento nesse sentido. A gente montou uma pequena exposição, que está ali atrás das paredes, e essa exposição procura visibilizar um pouquinho das atividades que a gente desenvolve no nosso colégio. São muitas. Isso não couberam tantas. Mas nós temos também uma exposição lá fora dos 60 anos do CAP, que é uma exposição mais histórica, que conta mais a história desde o início e também pode ser vista no final da solenidade, ali naquele grande painel que tem ali fora. E a gente queria agradecer o ex-aluno Vicente Saraiva, que foi inclusive do Grêmio aqui na escola por muitos anos, que ele que fez a programação visual dessa exposição.
E a gente quer marcar, eu comecei a fala meio dura, né, meio tensa, assim, mas acho que é importante dizer que o que no primeiro momento nos afetou como algo que nos assustou e nos afetou, depois se transformou numa resposta positiva, que é a compreensão que essa escola é uma escola de resistência e é uma escola que se aprende com os estudantes. E que a gente tem que desenvolver a nossa escuta coletivamente, desenvolvendo tudo. O trabalho é sempre um trabalho coletivo. E acho que a exposição dá conta de mostrar isso também. Então a gente quer marcar nesses 71 anos de história as iniciativas que estão em desenvolvimento na escola, que contribuem para que esse colégio siga sendo um espaço em movimento constante. E a gente vai fazer algumas homenagens antes de passar a palavra para os nossos convidados. Primeiro a gente quer homenagear os três novos setores curriculares criados a partir dos docentes que chegaram na escola em meados de 2018. Na contramão de uma política que busca empobrecer o ensino de línguas estrangeiras, indicando apenas o inglês como língua obrigatória, e na contramão também na política de formar estudantes sem capacidade crítica, né? Que são as indicações da reforma do ensino médio. Então a gente queria chamar aqui o professor Antônio de Espanhol, o professor Eleandro de Sociologia, o professor Nelson.
atual, e também a professora Lilian, que foi nossa ex-decana do CFCH, porque sobretudo ela, na gestão dela, né, a gente iniciou um Comitê Permanente de Educação Básica, que foi justamente o trabalho que propiciou a gente conhecer melhor, né, a realidade da escola de educação infantil e, por isso, iniciar esse processo de integração. E agradecer também a Cristina Riz, da ouvidoria, que está aqui presente também, porque ela também foi uma figura importante nesse debate, considerando que ela sempre recebia muitas demandas, né, dos responsáveis da escola de educação infantil e sempre se manteve em contato com a escola, cobrando da escola, né, que esse debate fosse feito. Então a gente queria fazer esse agradecimento muito especial também à Lília, à Cristina Riz, e a cozinha também para ela. E para a Aline Crispim, que são as diretoras da Escola de Educação Infantil. Fátima Galvão, direção.
direção de ensino, com o Hermes Abel, da licenciatura. Muito bom estarmos aqui também, Carmen, juntos. Lília, nossa ex, muito querida. Ex-decana e série, sendo muito querida agora. Amiga e companheira também. Cristina Liste, igualmente querida amiga e companheira da nossa ouvidoria, que é um trabalho muitíssimo importante. Inclusive para assegurar as condições de escuta na nossa universidade. Alice, diretora, muito bom estarmos nesse momento de junção. Nós queremos uma outra escola agora, no sentido de uma outra mirada para a educação básica, então isso magnifica a história do Colégio de Aplicação. Em 71 anos, teremos agora uma nova dimensão do Colégio de Aplicação, olhando de forma mais sistemática para as crianças menores, né, para as crianças pequenas, enfim, as duas dimensões que são super importantes e complexas, né, tanto das crianças de 4 a 6 anos, como as menores. Destacar a importância de estarmos celebrando os 71 anos de uma unidade acadêmica da UFRJ que tem uma história extremamente significativa no que diz respeito a termos um lugar de produção do conhecimento da educação básica. Aquela geração da Faculdade Nacional de Filosofia, entre os quais Aristo Teixeira, compreendeu precisamente que nós precisávamos produzir um conhecimento original sobre a educação básica. E nós precisávamos ter a produção de um conhecimento que fosse vivo, porque concreto no que diz respeito à interação com as crianças, com jovens, em desafios extremamente sofisticados, complexos, como o domínio de diversas áreas da ciência, da cultura, da arte, constituindo um espaço de enorme criatividade e que nós temos certeza que são alicerces decisivos do complexo de formação de professores. Nós entendemos que o Complexo de Formação de Professores da UFRJ, que hoje faz parte do Estatuto da Universidade, que é a lei máxima da instituição, está na estrutura média da instituição, esse Complexo de Formação de Professores tem a participação de várias unidades, da graduação, da pós-graduação, tanto do mestrado, doutorado, mas nós temos uma estrutura básica do complexo, que são aquelas unidades cujo objetivo institucional está relacionado diretamente à educação básica. São o Colégio de Educação, a Escola de Educação Infantil, a Faculdade de Educação, como unidades que estão direcionadas, dedicadas a investigar a problemática educacional num país tão complexo e difícil de entender como é o nosso país. Particularmente em que nós sabemos que as crianças, os jovens hoje em nosso país vivem momentos de muita angústia, de muitas dificuldades e o espaço do colégio de aplicação, tal como o espaço universitário, deve ser um espaço aberto ao tempo, deve ser um espaço assim feita por um grande estudioso da ciência, chamado Gaston Bachelard, todos aqui devem ter o direito de sonhar. Que não há criação científica, não há criação artística, não há criação cultural que não esteja forjando espaços de invenção, de liberdade. E isso envolve conflitos, muitas vezes ásperos, com concepções de mundo arcaico, conservadoras, podemos dizer não conservadoras, reacionárias, porque não aceitam a possibilidade de mudança e transformação
no sentido de uma vida mais democrática, mais diversa, laica e, sobretudo, que assegure condições de igualdade e inventividade a todos que têm o rosto humano. Sem o direito de sonhar, sem o direito à liberdade de expressão, liberdade de cátedra, não há como imaginar outros grupos possíveis. A gente fica imaginando se Albert Einstein teria elaborado a teoria da relatividade num ambiente de privação de liberdade. E não é casual que Albert Einstein foi um lutador da liberdade ao longo de toda a sua vida. Lutou contra o fascismo, enfrentou o fascismo, num certo contexto, numa universidade alemã, forças fascistas que estavam em ascensão na Alemanha ocuparam a universidade com armas, havendo possibilidade de confronto com os estudantes, eram fascistas, e Albert Einstein está se dirigindo à universidade e a polícia de segurança diz: professor, você não pode entrar porque estamos diante da possibilidade de um conflito. Ele diz: não, eu vou entrar e vou conversar com os nossos estudantes. Essa dimensão da liberdade, essa dimensão da defesa da universidade como espaço de produção livre do conhecimento, requer a manutenção do espaço universitário como tal. Ou seja, esse é um espaço de liberdade que possibilita a produção do conhecimento, produção artística, cultural, livre, inventiva, porque existe universidade pública. E, de fato, esse bloqueio que nós estamos vivendo nas nossas universidades coloca as nossas instituições de universidades numa situação absolutamente vulnerável, porque, se confirmado, daqui a 2 meses não temos como pagar as contas. E veja que aqui nós não estamos falando de melhoria dos nossos prédios, de reformas, de construção de coisas novas, que é o que é correto. A Alemanha acabou de autorizar no plano quinquenal 260 bilhões de euros, porque avaliaram que todas as universidades já estão com as suas instalações exauridas. Então, vamos fazer coisas novas. Estamos projetando o futuro. Aqui nós estamos com as nossas instalações cansadas pelo tempo, exauridas pelo tempo. Nós temos prédios interrompidos e agora estamos diante de uma situação em que sequer as contas básicas podem ser pagas. E por isso, estarmos celebrando uma unidade do FRJ que tem a história que tem no colégio de aplicação é muita coisa. Toda a comunidade do CAPES está muito de parabéns por assegurar que esse espaço seja esse lugar que nos orgulha, que nos inspira, que nos cria condições de confiança em relação ao futuro e, particularmente, porque assegura condições de criação de um espaço de formação e de pensamento da educação básica, que é uma das funções mais nobres de uma instituição universitária, de modo tão inventivo, ousado e com tantas vozes de professores, de técnicos administrativos e estudantes, e também com uma relação que, a meu ver, que nós sempre temos que reivindicar com as famílias. Nós somos uma instituição pública que tem que estar em diálogo permanente, temos a participação dos pais, responsáveis, enfim, de todas as múltiplas formas de organização familiar, nos também inspira e nos dá a confiança de que estamos indo uma trajetória muito positiva para a Universidade Federal do Rio de Janeiro. Eu tenho certeza que esse processo de ampliação da nossa educação básica, agora com a Escola de Educação Infantil, isso vai abrir novos
horizontes para o debate educacional brasileiro, que vocês são tão protagônicos. Parabéns à direção, parabéns a todos os nossos estudantes, muito orgulho dos nossos estudantes, pela participação que vem tendo, inclusive, como cidadãos, como cidadãs, enfim, isso é muito importante no Brasil de hoje, e, sobretudo, um grande abraço para todo o corpo social que também, em outros momentos da história do Colégio da Aplicação, outras gerações, nos possibilitaram chegar até aqui. Nós sabemos que caminhamos a partir de um patamar muito elevado pela contribuição magistral que tivemos dos nossos colegas que hoje estão aposentados, as gerações anteriores. A universidade sempre deve celebrar os nossos colegas que, enfim, tornaram a UFRJ a UFRJ. Parabéns, a gente estamos muito felizes e curiosos para ver a nossa linda exposição. Convidar então o Emílio Mirei Lopes e o professor Roberto Neve para que a gente faça aqui a inauguração da nossa placa. Respeito quem votou, porque entendo que o PT fez muita bagunça e dinheiro
mas acontece que a estrutura caía toda bichada. E achar que apenas a alternância era importante, mas tem respeito zero, tem desafio. Quando o Ustra morreu, eu fui no meu centro budista, rezei vela para ele, eu não vou condenar o inferno, porque o budismo ia ser o melhor para todos. E mais ainda, eu em 92, Miguel, corrigi, no Shakespeare, dia do perdão da Norte América, perdoei João Batista Figueiredo, que foi chefe da CMI, que comandava o boicote. Em 2001, como médico, formado por essa casa e pela FRJ, eu fui pessoalmente atender o presidente João Batista Figueiredo. Então veja você o que é um empreendimento espiritual, e eu tenho tentado lutar pela paz, e eu, quando nós fizemos o alfabeto aqui no carro, eu escolhi a palavra capaz, porque o carro é capaz de amor e de paz, não importa o que você pensa, ninguém pode ser atacado pelo que pensa, seja fascista ou seja comunista. As ideias brigam, não as pessoas. E o carro é uma escola de respeito, em que os contrários se unem, e aqui, apesar de algumas coisas que você comentou, na minha geração, sobre os Alves de Matos, foi uma pessoa que estruturou um colégio que conseguiu fazer uma escola de professores. O centro do colégio não era um aluno, era um professor em formação, licenciado na verdade, né, Miguel? Então aqui você tinha professor, aluno e aluno, professor. Então antes de passar para o Miguel, uma palavra, porque o Miguel é parceiro nisso, é meu irmão de afeto. E eu quero mostrar o seguinte, que o Miguel não sabe, eu já falei, mas é muito patente dizer isso. A professora que não está aqui, ela é doutora, professora de química, nós perdemos recentemente o nosso querido Vitor Monte, que é uma grande pessoa que demonstra que o público e o privado podem andar juntos, não separados, divorciados. Foi uma pessoa que levou o Miguel Monte, que vetou uma grande sabedoria, que formou gerações, inclusive a mim, que vocês têm que ver. Essa é a cidade onde se trata, sendo irmã de 2.600 anos. É dito que quando você vai em presença com as pessoas que se merecem essa atualidade, você deu uma bênção muito grande. Pois eu quero dizer a vocês que no ano 2014, todo professor que investiu no CAP, de 1948 a 2014, foi rezado por mim várias horas, nome a nome, com flores, com cantos de mantras e com doações, porque representa uma escola em movimento. E a escola é sagrada. A gente deveria ter tanta reverência quando vai numa igreja, num lugar sagrado, para entrar nessa escola. O Cabo é sagrado, né, Miguel? É o nosso capital afetivo. Nós amamos o Cabo. Parabéns ao reitor, parabéns a vocês. E aí o Miguel quer falar alguma coisa, eu gostaria que pudesse falar. Você pode falar. Um colega
Montenegro, que era diretor do Sistema de Alojamento de São Carlos, de São Bernardo, fazendo o discurso, houve uma interrupção, porque ele, no discurso dele, levava a seguinte situação: quem era do Estado era honesto, quem não era do Estado era desonesto. Isso era uma situação que criou quando eu fui funcionário público, deixei de ser porque me descontei na vontade, passei para o outro lado, e eu não, se eu voltar a ser funcionário público, eu não volto a ser honesto, nem direito de ser honesto, nem tentar encontrar. Aí o Aguaro interrompeu o Aguaro, uma pessoa inteligentíssima, foi diretor do Partido Comunista Brasileiro, mas ele interrompeu o Montenegro, mas olha, o Montenegro, desculpe, mas o TOPS era estatal. Os militares são funcionários do Estado. Por que que você acha que o cara sendo militar não é uma pessoa correta, ou o cara sendo professor é mais correto do que o militar, mas os funcionários do Estado ou outros funcionários de outros lugares? Então, eu só queria lembrar que essas possibilidades existem. Nós não nascemos com o carimbo na testa de ser honesto ou desonesto. Só uma coisa importante para ela saber: uma colega de turma, Isabel Genete, doou no bolso dela R$1.000. 600 picolés, 1.000 picolés, e o pagamento aqui da filmagem disso por 100 anos. Mas isso, então, quer dizer uma coisa importante, que a reserva desse colégio não está só nas verbas que vem em cima, cortados 30%, 40%. Porque o que a gente sente, que é amor, não tem preço. Isso vai fazer o mercado crescer.